Bom dia. Oi, tá bom dia para ti. Bom dia. Bom dia, Bom dia. Levileda. Bom dia, Maria Luísa. Está travando a internet. Tá não, juro. Tudo bom com você, meu amigão Levileda? Tudo bom? E aí, você fez a escrita do meu nome? Não Saber? consegui. Você fez o quê? Não entendi, travou. Eu posso escrever de novo. Eu vou escrever de novo, Lícia. Eu Ah, mas o consegui, desafio. Raquel. Foi Lícia Raquel. Escreve aí, Lícia, pra tia Lícia. L li si Lícia. Deixa eu Uau, ver. acho que precisa. Ah, estou ansiosa. Lícia. Deixa eu Ai, ver. Que coisa mais linda, meu Deus! Gente, ele sabe mesmo! Parabéns, Levileda! Uau, você arrasou! Você viu que com as letras cursivas, elas ficam mais agarradinhas, mais juntinhas? como que as letras de forma irão atravessar uma vai transforme letra cursiva Ah, para atravessar a roupa. é? Ah, é? Legal! Na segunda-feira nós já faremos vários treinos dessas letrinhas. Como Ok? elas querem ser mais ou menos iguais, elas transformem letras minúsculas de forma. E você já preparou o material para a nossa aulinha de hoje? O L é um loop. O E é um loop mais pequeno. Ué? Mas eu vou escrever outra coisa que você vai adorar. Legal, tenho certeza que sua letrinha vai ficar cada vez mais linda. Eu amo olhar letrinhas assim cursivas, todas organizadinhas, bonitinhas. Eu fico apaixonada. Eu tenho certeza que eu vou me apaixonar pela sua E letrinha. aqui acima meu nome, cursivo. Deixa eu Botar a olhar. mão aqui. Ah, sim! Próximo do meu. Muito A mamãe escreve muito rápido, ela me mostrou uma coisa e acabou virando M, mas era U. bem. Como Depois você vai aprender. olhar agora, cabeça cagalhada. Ó, tia Lisa. Levi. Depois você vai aprender a fazer esse L maiúsculo. Bom? Que é nome de pessoa, nome próprio. Aí começa com letra maiúscula. Mas depois você vai aprender. Você vai, ó, arrasar. Levileda, os amigos acho que ainda estão no caminho, estão chegando, tá? Então vamos iniciar nossa aulinha. O que que você acha? Hã? Sim. Então senta. Senta para a gente começar. Isso. Levileda, ontem foi quarta-feira. Deu um branco aqui rapidinho. Quarta-feira. Muito bem. Ontem foi dia 22 e hoje é que dia? Quinta. Ontem foi 22. E hoje vai ser que dia? Depois do 22. Depois do 22, qual é o número que vem?
23. Ah, muito bem. Então, hoje é 22, 23 de julho de 2020. A Maria Luísa tá Porque o ano entrando. é 2020. Oi? Porque o ano é 2020. Porque os dias eles vão passando, aí o ano vai findando, os meses vão findando. Aí a gente inicia um novo ciclo, um novo ano. Bom dia, Maria Luísa. Você tá me ouvindo? Ativa o microfone. Dá um oi aí pra mim. Ainda não consigo te ouvir. Fala de novo. Maria Luísa. Você me ouve? Faz assim com o dedinho. Tá me ouvindo? Ah, mas eu não consigo ainda te ouvir, tá bom? Pede pro papai verificar aí o que que tá desativado. Tá bom? Então, vamos lá. Quero iniciar nossa aulinha compartilhando um vídeo com vocês. Atenção, hoje nós vamos falar sobre a água. Vamos fazer algumas experiências bem legais. Vamos discutir sobre assuntos bem importantes, tá? Nós vamos iniciar ouvindo algumas dicas, ouvindo e vendo algumas dicas que a gente pode adotar, pode praticar para a gente economizar água. Que é um recurso natural muito importante, como a gente já conversou, já falou em aulas anteriores. Tá? Então vamos lá. Estamos no universo e esse é o planeta, a Terra. Água, por favor. Ah, agora sim, a água. Sabemos que 70% da superfície do planeta é coberta por água. Ela é uma substância fundamental para todas as formas de vida. 97,5% dessa água existente na Terra é salgada e está presente nos oceanos. Apenas 2,5% da água do nosso planeta é doce e a maior parte está em geleiras, rios, lagos e em lençóis subterrâneos de difícil acesso. Menos de 1% de toda a água que existe é própria para o consumo humano. Nós, os seres humanos, consumimos água potável, água mineral. 70% do nosso organismo é composto por água. Em média, bebemos 8 copos de água por dia. O ideal tem de ser, no mínimo, 2 litros de água. Agora que aprendemos a importância da água, é hora de economizar. Vamos aprender dicas legais? Como economizar água? Será que as pessoas estão fazendo tudo certo? Desperdício. Vamos ajudar essas pessoas a economizar água. Então, vamos nessa! Com uma mangueira, você gastaria cerca de 500 litros de água para lavar um carro. Ao invés disso, pegue a água e coloque um balde para usar menos e lave o carro apenas uma vez por mês. Ao lavar a louça, use a esponja úmida para limpar. E apenas em seguida, ligue a torneira para enxaguar. Não deixe a torneira ligada o tempo todo. Ao lavar a roupa, junte a maior quantidade de roupa possível para deixar a máquina bem cheia e não precisar usá-la muitas vezes. Para lavar a calçada, use vassouras. Em seguida, reutilize a água com sabão retirada da máquina de lavar. Precisamos economizar água urgente. Se todas as pessoas do mundo fizerem a sua parte, a água não vai acabar. Então, ajude a todas as pessoas que você conhece e sabe como economizar água. Agora é a sua vez de salvar o nosso planeta. Ok. Aqui no vídeo dá pra gente ver algumas dicas, né? E nós também já falamos sobre esse ato de economizar, de preservar a água. Maria Luísa, eu não consigo olhar você, tá? Lembra daquele joguinho, Levi? Lembra, Maria Luísa?
que nós jogamos, que eram atitudes para economizar água. Lembra, Levi? Que eu joguei com vocês? Sim? Falando sobre esse assunto de conservar, de economizar, dá um exemplo para a gente de que forma a gente pode economizar água. Mas sem ser do que você viu, dos exemplos que foram compartilhados. Eu faço muito rápido para a água não acabar do planeta Terra. Fica zero água. E o que, que você faz? Eu dou uma água, eu passo o sabonete na mão, um pouco de água com a torneira fechada, né? Com a torneira fechada. E aí, quando acaba, eu fecho. Muito bem, parabéns. Porque às vezes, o adulto ou a criança vai para o banheiro tomar banho, deixa o chuveiro aberto, como é que pode? E vai cantar, vai brincar, e a água está sendo desperdiçada, não pode, na verdade. Tem que se ensaboar, torneira fechada. Quando for para retirar o sabão, a gente não é tão forte, então deixamos gotinhas água caindo, não estamos tão forte. E aí o papel desliga. O papel é bem mais forte. Mas com o tempo as gotinhas acabam. Isso. As pessoas precisam ter atitudes sustentáveis para economizar água, para conservar. Olha aqui na minha imagem como essas crianças estão feliz brincando na água, em um ambiente limpo ou sujo, Levi? Limpa. Limpa. Você tá olhando, Maria Luísa? Você tá me ouvindo? Eu não consigo olhar a sua imagem. Continuando. Aqui nessa imagem, o ambiente está limpo, eles estão brincando, não é? Estão nadando. Mas eu quero compartilhar um material que eu preparei, que existem cenas que são bem diferentes dessa que vocês estão olhando aqui atrás de mim. Essa é a prancha que nós vamos utilizar. Vocês já estão com elas aí, com ela em mãos? Sim? Sim, Levi. Vamos logo colocar a data. Antes que eu compartilhe com vocês. Vamos colocar a data. É para desenhar o escrito. Coloca a data. A data. 23. Nome e sobrenome, tá? Nome e sobrenome. Ok. Tu colocou um texto hoje. Deixou na sala, foi? A data é 23/7/2020. Coloca a data aí que eu vou pegar. Pedro fala com o computador. Agora eu ouvi, agora eu tô ouvindo. Ouviu, né? Ah, agora eu ouvi. Resolvido. Deu esse problema ontem na aula de inglês, não voltei jeito nenhum, testei tudo, agora de manhã cedo tava normal, agora já... É só configuração mesmo, no áudio. Agora tudo certinho. Instalei todo o Zoom de novo. Deixa eu ver aqui. Às vezes abrir esse agora probleminha é chato mesmo, que a gente fica sem saber. Enquanto a gente viver em função do Windows, a gente vai viver em função desses erros sem necessidade nenhuma. Eu acho que vai fechar. Se fechar, eu vou abrir de novo. Tá ok. Tá. A água. Limpando a água. Muito bem, limpando a água. É a temática da nossa prancha do Trajeto I. Nome e sobrenome, data 23/7/2020. Mostra. Tá ok? Já, Levi? Isso.
Bora. U-S-T-S. A, né? Costa. Costo. Costa. Data. Data. 7. 23 primeiro. 23. Barra. 7. De 2020. 2020. Bom dia aí. Bom dia! Bom dia! Já vai ler. Vamos lá. Agora deixem a prancha do lado. E atenção aqui para a telinha, tá bom? Vamos lá. Olha só essa imagem. Vai botar aí um olho. O que será que é isso? Petróleo! Tá indo para onde esse líquido aqui? O petróleo saindo lá para aquela água. Para o mar. E o que vocês acham que vai acontecer com o mar? Os bichos morrerem. Muito bem. Você, Maria Luísa, o que você acha? Eu acho que os bichos vão morrer porque eles não gostam do metrano. É, o mar vai ficar poluído, vai contaminar as águas, vai acontecer o que vocês falaram, dos bichos morrerem. E será que essa remoção, será que é fácil tirar esse óleo do mar? Não é nada fácil. Olha que outra imagem. Nossa, que tristeza. O mar tão lindo, mas poluído. Isso é um problema. Muito grande. Sim, é claro, um problema muito grande. Muito. O que que vocês acham? Quem será que é o causador desse problema? Porcalhão. Ele deixa tudo poluído e sujo. Quem é o porcalhão, Levi? Lata no chão, joga no mar. Quem é esse porcalhão? O que ele vê na frente, ele joga o lixo. Quem é ele? Quem é o porcalhão? É uma pessoa má. Um homem, não é verdade? Isso aqui é tipo de humana. Não, olha o que apareceu aqui. Quem que consegue ler? O que que vocês entendem por essa legenda, por esse desenho? Olho na pia. Olho na pia? Nem pensar. Olho na pia. Nem pensa. Exatamente. Vamos imaginar que é o que acontece no mar, quando a gente despeja o óleo na pia. Vai para as tubulações, passa pelo encanamento de esgoto e é despejado no mar, em alguma água. Vai estar poluindo. A gente pode... tá eliminando esse óleo que sobrou da frigideira, da panela, em um recipiente, pode utilizar para fazer sabão, mas eliminar na pia também é uma agressão ao meio ambiente. Olha aqui essa imagem. Aqui é a imagem de um rio que está desaparecendo. O nome desse processo aqui é assoreamento. Era um rio muito grande, muito bonito. Também já aconteceu assoreamento em vários rios aqui da nossa cidade, do nosso estado. O que que acontece? Alguém sabe o que é assoreamento? Vocês já ouviram essa palavra? Já ouviu, Levi? Já ouviu, Maria Luísa, essa palavra? Assoreamento?
nunca mais. Não? Mas às vezes são pedras e tempestades. Não ouvi falar dessa palavra. O rio abaixa. Muito bem, exatamente. Vou explicar, tá, Maria Luísa? O que acontece quando há assoreamento? O Levi falou que às vezes existem pedras. Aí vai lá para o fundo do mar, vamos imaginar. Lícia, tua voz está falando para todo mundo, porque aqui está falhando. Está falhando? Tá falando bastante. Tá falando, papai do Levi? Tá cortando, sim. Tá? Eu acho que deve ser a minha conexão, que hoje amanheceu ruim. Que hora e outra tá aparecendo aqui. Falando é muito. Eu vou interromper aqui. Peraí. Entra de novo a gente. Eu vou interromper. E vou compartilhar de novo. Só nós três. Aí vocês vão me falar, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou desativar também aqui a meu vídeo. Tá ok? Melhorou? Não dá pra ouvir direito o que ela disse. Ela vai mudar de posição pra ver se melhora lá. Melhorou agora? Oi, é o papai. Não, melhorou? Tá. Fala mais uma frase inteira pra ver. Tá. Vou compartilhar aqui de novo. Estão me ouvindo? Sim. Ah, ok. Eu estou ouvindo, mas você não. Mas a gente não está. Foi, eu bloqueei meu vídeo aqui para ver se fica melhor, tá? Sim, aí o Levi estava falando que às vezes existem pedras. Aí vai lá para o fundo do mar e o rio. Deu um raio e aí derrubou. Isso. Quebrou uma folha e aí o rio abaixou. Isso. Na verdade, o rio, ele sobe, vai ficando rasinho. Aí o que acontece? Essas matas aqui ao lado, ó, vocês estão vendo? Eu tô apontando. O nome dela é mata ciliar. Elas servem de proteção para o rio. Por exemplo, teve uma grande chuva, uma enxurrada, aí vem trazendo terra, lama, lixo. Então, quando tem essa proteção aqui, ela impede que vá para dentro do mar. Aí o que acontece? O ser humano, às vezes, elimina essa mata ciliar, faz desmatamento, coloca entulhos. Aí o rio vai ficando rasinho, vai desaparecendo. Às vezes também o que acontece são ações da natureza, que também acaba fazendo com que o rio ele vá ficando mais raso, vai diminuindo, ok? Mas aqui é um rio que ele está desaparecendo, ele está sumindo por ações do homem, por ações também da natureza. Deixa eu passar aqui agora para a imagem. E agora, turminha, olha isso. É uma imagem no fundo do mar. Nossa, que tristeza. Quanta poluição, quanta sujeira. Vocês acham que é aqui, para esse mata poluído, é ação da natureza ou ação do homem? Homem. Eu acho que aqui tem mais contribuição da ação do homem. Que não deposita o seu lixo na lixeira, não é? E vai contaminando, poluindo o mar, que também pode ficando rasinho até desaparecer. Pode contaminar os animais, os animais podem morrer, não é verdade? Sim, os bichos acham que isso é comida e eles acabam comendo e acabam morrendo. Exatamente, Maria Luísa. Olha só. Mais sujeiras no fundo do mar. Olha aqui. Sacola, latas, até carregador. Gente, como o ser humano está sendo irresponsável. Olha o que a Maria Luísa falou. Isso aqui é uma sacola. O que a tartaruga está achando que é? Uma comida. Ele está tentando comer. Eu acho que ele está imaginando que é uma água viva.
Porque os animais, eles são irracionais. Eles não pensam como a gente pensa. Então, ele olhou, imaginou que é uma comida e tá indo se alimentar porque ele tá com fome. Aí, o que, que vai acontecer? Ele vai essa morrer. Cola. Isso. Ele vai morrer. Pode morrer aos pouquinhos. Porque saco plástico não é alimento, é tóxico. Pode acabar matando o animal. Olha aqui outra imagem. Também procurando alimento e o mar, que o rio está todo poluído. Ele vai comer outra sujeira. Olha só, Maria Luísa. Que triste, não é? Sim, uma embalagem. Isso não é comida disso. Não. E o plástico demora um tempão para se decompor. Leva um tempão para desaparecer da natureza. Aí vai ficando ali acumulado nos rios, nos mares e prejudica a vida dos animais marinhos. Olha essa outra imagem. Olha o que aconteceu. Oh, a tartaruga morreu. Aqui ela ainda está viva, mas o que aconteceu? Quando ela era bem menorzinha, ela se enrolou aqui nesse... Acho que é um, não sei se é um metal ou um plástico. E ó, ela foi crescendo, crescendo e foi crescendo deformada. Porque esse objeto aqui tá preso aqui na cartilagem dela, aqui no corpinho dela. Então, ó, deformou o animal. Ô, tia. Oi. Ô, tia, eu queria falar que isso é um plástico. É um plástico? É, eu acho que ou é um plástico ou é um metal. Que tá aqui, ó, presa, e ela não vai conseguir tirar. Aí pode ter causado dores, causou deformação. Isso deve atrapalhar a tartaruga nadar. Também. Ficar presa em algas. Olha só outra imagem aqui, de consequências de rios poluídos. Crianças, adultos, existem lugares que não existe saneamento básico, ou seja, não existe rede de esgoto, não existe água potável. A água potável, ela vem por meio de encanações. Pode falar, Maria Luísa? Eu queria falar que eles estão, eles vieram para tirar o lixo do rio ou para botar água na cabeça? Para utilizar essa água para o consumo próprio, para tomar banho, para lavar roupa, para às vezes até para cozinhar, você acredita? Mas aqui são consequências mesmo da ação do homem. Porque faltou aqui saneamento básico, faltou aqui os governantes fazerem um esgoto, colocar encanação. Aí eles moram aqui próximo, aí é descartado lixo. No próprio espaço que eles utilizam para utilizar a água. Aí, o que pode acontecer com essas crianças? Vamos imaginar. Elas utilizando aqui essa água suja. Eu aposto que eu vou utilizar e até banhar nessa água quando ela estiver limpa. Ah. Mas aqui, só se muita coisa for feita para ela ficar limpa. Utilizando essa água aqui sujinha. Aqui também passa insetos, ratos, baratas, que fazem cocô, xixi. O que, que pode acontecer com eles aqui em contato com essa água? Será que eles podem ficar doentes? Contrair doenças, adquirir doenças? Eu acho que não. Porque... Mas é isso que pode acabar acontecendo, Maria Luísa. Eles podem ficar doentes, porque a água está suja, ela está contaminada. Olha só aqui também, o próprio mar, a própria água que serve também para se locomover, também aqui, ó, toda suja. Parece que as crianças não se importaram com a água suja, mas os adultos sim se importaram com a água suja. Eu acho que eles se importam, Maria Luísa. Eu acho que eles devem ficar tristes. Mas
Só que às vezes é difícil mudar essa situação, mas é preciso mudar, porque as pessoas precisam se conscientizar, ter atitudes diferentes. O governo deve também ter adotar medidas para que essa situação não possa mudar. Talvez ele deve ter avisado a mãe que ele tenha um cuidado para não cair do rio e acabar pegando água e se sentindo mal. É. Olha só o que eu estou propondo para vocês. Fazer a nossa experiência. Vamos lá? Vamos pegar os materiais? Sim. Então, vamos lá. Levi Leda. Deixa eu abrir aqui meu... Levi Leda. Levi Leda ficou pensativo. Você apareceu agora, tia. Apareci. Então, vamos lá. Deixa eu ler os materiais de vocês. O material que mandou na mensagem foi... Na agenda. Qual material o papai não viu, porque ela consultou bem na hora que ele ia ver o material. Não apareceu na agenda? Não apareceu, não. Não. Mandou ontem? Eu não tenho agenda, só no correio eletrônico. É, nem no... Não achei, não chegou, não. Pra mim, não. Não? Deixa eu olhar aqui de novo. Vou confirmar aqui rapidinho. Já saiu uma agenda. Aqui na agenda tem. Aqui tem. Na agenda tem? É, no e-mail não chegou, mas na agenda tem. Óleo, terra, papelão, peneira. Sim. E a... O que precisa? São vários materiais. Então a gente vai fazer o seguinte. É uma experiência com base em tudo que a gente já conversou sobre esse ato de conscientização, de preservação dos mares, da água, do rio, atitudes para economizar. As crianças, elas iriam fazer esses experimentos com esses materiais descritos. São o quê? Água, óleo, terra, pedaços de papelão, pedra. Isso é muita coisa mesmo. Então, cada... Por exemplo, eles iriam iniciar a limpeza com a água e o óleo. Então, tem vários objetos também, como peneira, filtro de coar café, pinças. Eles devem escolher que materiais seriam mais propícios, adequados, para eles estar fazendo a remoção, no caso do óleo, na água. Um exemplo. Aí, no final, eles iriam falar se foi fácil, se foi difícil. Aí é o que nós iríamos explicar sobre o que acontece nos mares, né? Quando o mar ele é poluído por óleos, petróleos, a dificuldade que existe. Também eles já viram as consequências disso. Aí a mesma coisa também com a terra. Eles iriam tentar também fazer essa remoção com o papelão, as pedras, removendo ou com peneira ou com pinça. Aí no final eles iriam falar o que foi mais fácil para ser removido. Foi as pedras, foi a terra. Aí a gente ia discutir. Olha de cupuaçu, não mata os bichos? Será, Levi? O cupuaçu, ele é um tipo de coco. E ele vem... É bem saudável, não é? Mas é em formato de óleo. Eles molhem. Porque tem frutos que a gente pode extrair óleos deles, como o cupuaçu também. Aí sim, essa seria a ideia da atividade, tá? Depois fazer o registro na prancha. Então, como vocês não viram, não se organizaram com os materiais, vocês vão fazer esse experimento depois, tá ok? Atrás na prancha tem toda uma orientação, tá? Aí eu quero também que vocês façam registros da atividade, tá? Porque eu não vou poder acompanhar. Então, para dar sequência na nossa aulinha, nós não vamos fazer o experimento agora. Eu quero compartilhar outro vídeo. Deixa eu abrir aqui.
Orando. Compartilhar de novo. Está olhando a telinha que eu compartilhei? Eu estou olhando. Ok. Então vamos ver. Sabemos que no nosso dia a dia nós temos que adotar, ter atitudes sustentáveis, economizar água, não sujar os mares, os rios, colocar o nosso lixo na lixeira, não é? Não é isso, Gaminha? Muito bem, devemos preservar esse recurso natural, porque nós vamos utilizar, precisamos dela ainda durante toda a nossa vida, no nosso dia a dia, não é verdade? Então, hoje a nossa aulinha vai terminar mais cedo, tá? Porque nós não vamos fazer o experimento. Mas aí, depois que os papais organizarem todos os materiais, vocês coloquem a mão na massa. Combinado? Então, tá bom, ó. Beijo grande. Vocês falaram que olharam foi pelo correio eletrônico? Não, na agenda. Não entendi. Não entendi. Correio Eletrônico já foi liberado uma aula para o dia 28. Foi? Já anteciparam aí. O correio não tinha, não. É na agenda, né? Aliás, né? Tá ok, então. Tudo bem, então. Tchau, tchau. E até amanhã. Amanhã nós teremos algo bem legal. Oi? Não entendi. Amanhã tu vai fazer o experimento? Não, vocês farão em casa com as crianças. Ah, sim. Fazer o registro, né? É, porque devido ao tempo, porque a aula de amanhã já está programada. Ah, então não dá tempo, certo. Vai ficar muito imprensado. Amanhã, olha só, amanhã eu programei um bailinho no escuro, que é a proposta da nossa atividade, tá bom? Então quero lá todo mundo animado nesse bailinho. E quero também, eu coloquei na agenda, mas eu vou logo antecipando. Porque hoje a gente já, vocês já não viram os materiais. As crianças precisam estar caracterizadas, com fantasias, perucas, colares, o que tiver em casa, tá? E eu quero que vocês também preparem um repertório musical, com músicas que eles gostam. Pode ser até mesmo no celular, para na hora a gente compartilhar e fazer o nosso bailinho, tá?
É o que nós podemos fazer no escuro. Aí nós vamos encerrar nossa sexta-feira de forma bem animada, ok? Se vocês tiverem um ambiente que dê para fechar as cortinas, apagar as luzes, vai ser ótimo. Quem tiver aqueles joguinhos de luz, pisca-pisca, vai ser melhor ainda. Então, assim, organize um ambiente bem legal, tá bom? Ok, papais? Combinado. É. Combinado. Então tá, até amanhã. Beijo, beijo. Bom, tchau, tchau. Tá bom. Tchau, tchau. Valeu, beijo, tchau.